senses intensify. Whenever you and I we dive across the ocean of my mind, but in the end I drown. You push me down, down. Fala pessoal, bem-vindo todo mundo aí, um videozinho novo pro pessoal aí. Galera, hoje a gente vai falar de uma lava e seca da LG, modelinho WD9EW6, tá pessoal? Qual o defeito dessa máquina aqui? Ela não completa o ciclo de centrifugação, tá? Ela para ali em 12 e não sai disso, fica travada e não sai, motor fica girando, girando, mas não consegue terminar o ciclo, tá? Nesse caso em especial, o problema é na placa principal, tá ok? A gente vai fazer uma revisão nessa placa, vamos trocar esse capacitor aqui, ó, eletrolítico, tá? Ele tá com... já tá dando problema, deterioração. Vamos trocar o top e os capacitores aqui do oscilador da fonte, beleza? Depois a gente volta com a placa reparada, tá? Ela foi tirada do seu alojamento, tá vendo? A gente tem ela inteira, íntegra, tá bom? A gente não abre a carcaça para fazer manutenção. Nós realmente retiramos essa placa do seu alojamento e depois fazemos o reparo e voltamos ela pro lugar dela, tá bom? Depois eu volto aí para vocês verem como ficou. Fica a dica aí, não centrifuga, fica travada. Defeito de placa também, tá? Mas não se esqueçam de um vídeo anterior aí, que eu também dei uma outra dica para verificar como tá o cesto. Se o cesto não tá com um travado, né? Ele tem que estar livre, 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 livre. Se tiver algum problema de travamento no cesto, também é um outro problema, ok? A gente volta aí. A gente tá trocando o capacitor da placa da lave seca. Olha esse capacitor aqui, ó, que eu tô medindo agora. É o com defeito, tá? Acompanha no multímetro ali, ó, o pico que ele vai dar. Ele é rápido, tá? Vocês viram aí? Acho que não deu. Ah, agora sim. Olha lá, ó. Deu um pico. Pequenininho. Na volta também, pequeno, tá vendo? Agora a gente vai medir o capacitor novo. Esse aqui, ó. Olha só a diferença do ponteiro lá, gente. Aí, ó. Acompanharam aí? Fizer esse teste aí, gente, pode trocar o capacitor, tá? Senão vocês vão ter problema aí. Não adianta trocar só o regulador da placa, que vai dar pau de novo. Fica a dica aí, pessoal. Fala, pessoal. Voltando aí as informações. Tá aí, galera, ó. Placa da WD9EW6, tá? Reparo concluído aí pela nossa equipe técnica, tá? Troca de capacitor, os capacitores ali do oscilador. Essa máquina ela não concluía o ciclo de centrifugação, tá? Ela travava em 12 minutos e ficava e não conseguia avançar. Então tá aí o vídeo aí pra vocês acompanharem o reparo. Tá vendo? Certo? Centrifugação, motor, tudo bonitinho. Agora a gente vai fazer o acabamento da placa, né? E passar pro cliente. Fica a dica aí pro pessoal. Quem tiver precisando de manutenção aí, amigo de campo, amigo da manutenção, que não tem conhecimento eletrônico, tá? Não é mecânico, é o eletrônico. A gente tá aqui aí para dar um auxílio, para fazer um reparo. No fim do vídeo eu vou deixar a descrição aí, um telefone de contato, ok? Só procurar a gente aí e a gente faz uma boa manutenção, uma boa parceria aí com todo mundo. Serviço finalizado, mais uma placa reparada, com sucesso, e vamos seguir em frente.